Opa, aqui é o Joba e hoje eu vou te mostrar como eu fiz a minha primeira venda na Hotmart e como você pode copiar essa mesma estratégia. E na verdade tem mais, né? Porque quando eu tava começando, eu cometi um erro muito bobo que se você não cometer, suas chances de ganhar mais do que eu ganhei vão aumentar pra caramba. Quando eu tava começando a trabalhar como afiliado, eu tava numa época bem ruim da minha vida e eu sentia muita pressão, cara. Quando você tá começando, o negócio é chato mesmo, né? Que você se sente muito pressionado, angustiado e tal, e quer fazer sua primeira venda a todo custo, mas infelizmente isso não acontece. Isso tudo começou lá em junho de 2015 e depois de eu passar um tempão tentando de todas as estratégias que você pode imaginar, eu decidi uma coisa, que eu ia escolher somente uma estratégia, somente um produto e focar nisso até que eu conseguisse vender. E foi isso que eu fiz e eu consegui sim fazer a minha primeira venda. Eu vou explicar agora nesse vídeo aqui, por isso que ele se chama Como Eu Fiz a Minha Primeira Venda, como foi que isso aconteceu. Durante a minha jornada lá tentando fazer a primeira venda, uma das coisas que eu fiz foi um blog, tá? Um blog para postar artigos lá e ser encontrado no Google e aí fazer as vendas, sendo que o tráfego orgânico ele costuma levar mais tempo e tal, e os artigos ainda não estavam ranqueando. Depois eles acabaram ranqueando e venderam bem até, mas até esse momento nada tinha acontecido ainda, eu ainda não tinha vendido, já tinha passado ali uns 2 meses que eu tava tentando fazer a coisa acontecer de verdade, assim, sabe? Colocando a mão na massa todos os dias. Até que um dia eu tava num grupo de afiliado do Facebook, tá? Então, sempre frequente os grupos de afiliado dos produtos que você divulga. Lá você vai encontrar boas sacadas, tá? Eu tava lá e o próprio produtor postou lá essa estratégia que era o seguinte: você fazia anúncio no Facebook Ads para um artigo no seu blog, e aí nesse artigo lá era um artigo de dicas, e aí dentro do artigo tinha a chamada para ação para a pessoa assistir um vídeo. Quando ela clicava, ela ia para a página de vendas e aí lá tinha o vídeo de vendas. Se você já estuda um pouco sobre marketing digital, você deve estar pensando: tá, beleza, essa estratégia aí é muito fácil, todo mundo sabe disso. Em 2015, não. E quando você está começando também, não. Então, para mim, nada disso era óbvio, afinal de contas, como eu sempre falo aqui no canal, todo mundo começa do zero. Então eu comecei a aplicar essa estratégia lá, peguei as imagens, criei o anúncio e tal, e comecei a anunciar. A comissão era R$ 44,17. E aí eu acho que na mesma semana, assim, foi em pouco tempo. Na mesma semana eu fiz a minha primeira venda. Só teve um problema. Eu gastei mais do que eu ganhei. Só para você entender o que estava acontecendo, tá? Eu fui lá no Facebook, criei minha conta, tudo mais, conta de anúncios, e anunciei, tá? Criei um anúncio, dei dinheiro, tá? Dei dinheiro para o Facebook para anunciar para o meu blog. No meu blog tinha um artigo, tá? Então as pessoas que caíam lá liam esse artigo, e dentro do artigo tinha uma chamada para ação, tá? Uma call to action para o vídeo de vendas, e as pessoas iam lá, assistiam e podiam comprar. É, tiveram alguns boletos, tá? Tiveram, eu não lembro bem agora, mas eu acho que foram 3 boletos e uma venda, sendo que eu tinha gasto o dobro do que eu ganhei. Mesmo assim, eu fiquei extremamente feliz. Eu sempre falo isso, tá? Como eu lembro onde eu tava, a roupa que eu tava usando e como eu comemorei quando eu fiz a minha primeira venda. Eu acho que primeira venda é uma coisa muito mágica mesmo, não tem como você não ficar feliz, mesmo quando você teve prejuízo. Enfim, eu fiz a primeira venda e tive prejuízo. Como eu estava começando e eu tinha a cabeça de iniciante, o que foi que aconteceu? Quando eu fiz a venda e tive prejuízo, ao invés de eu pensar: caramba, que massa, funcionou, agora eu tenho que otimizar, eu tenho que melhorar os anúncios, eu tenho que testar mais para que isso aconteça sem eu ter prejuízo. Ao invés de pensar isso, eu pensei o seguinte: Ah, eu acho que essa estratégia não funciona com esse produto. e aqui já vem a primeira grande sacada, tá? Inclusive, se você tem a mentalidade de iniciante ainda, se você pensa em desistir, se inscreve aqui no canal, tá? Para consumir esse tipo de conteúdo e deixa aqui o seu like para eu saber que você está gostando desse vídeo. E calma que eu vou chegar mais para frente, vai ter mais coisa, tá? Essa foi a estratégia que eu usei para fazer a primeira venda e depois teve uma outra estratégia que eu usei para fazer um monte de venda e eu ganhei, tipo, muito dinheiro, pelo menos para mim era muito dinheiro, eu tava ganhando, sei lá, uns 7 mil por mês naquela época com essa segunda estratégia. Então se liga aí e calma porque eu vou explicar para você como fazer essa segunda estratégia.
Bom, não funcionou, entre aspas, né, porque eu fiz a venda, mas eu fiquei triste e tal, porque eu tive prejuízo. E aí eu voltei lá no grupo de alunos e vi a postagem de um cara, que esse cara não faz a menor ideia de como ele ajudou a mudar a minha vida, né? Eu devia procurar essa postagem e falar com esse cara, seria muito engraçado. Eu vi a postagem desse cara explicando como ele estava fazendo muitas vendas desse mesmo produto de uma forma extremamente simples. Só para você ter uma ideia de como era simples, entre o momento que eu li aquilo e o momento que eu comecei a fazer venda, não foi nem 2 dias, cara. Realmente muito simples mesmo. E para facilitar, deixa eu explicar para você aqui na tela do computador como é que funciona essa estratégia. Tô aqui na minha conta da Hotmart, vou entrar aqui no mercado rapidão, só pra gente pegar um produto aleatório para usar como exemplo. Bom, vamos usar esse daqui, ó. Vamos usar esse daqui como exemplo. E a estratégia que eu usei foi a estratégia de fazer anúncio no Google. Simples assim, cara, e fazer anúncios no Google. E como é que funciona essa estratégia? As pessoas estão lá sempre divulgando o produto, aqui no nosso exemplo seria esse produto daqui, tá? E tem gente que perdeu o link, que não sabe onde é que tá o link e quer comprar, ou tem gente que tá em dúvida se compra ou não, aí vem no Google e joga aqui, ó, o nome do produto e muitas vezes pesquisa assim, ó, emagrecer de vez funciona, por exemplo. Aí ele pesquisa isso daqui e olha só, cara, tá vendo esse negócio aqui, ó, com esse A e esse D pequenininho? Tudo isso daqui é anúncio e a estratégia do que o cara falava lá era justamente para fazer anúncio para a palavra-chave e jogar aqui o seu link de afiliado, tá? Anunciar o seu link de afiliado. Para fazer isso daqui, você não leva nem 30 minutos, tá? Para fazer isso daqui. Então é muito simples mesmo de fazer. Porém, e aqui eu vou começar a falar quais foram os erros que eu cometi, tá? Porém, o lance é o seguinte, na hora de fazer esses anúncios, a página do produtor, tá? A página de vendas, ela não era aceita e tal, pelo Google. E também naquela época, eu achava que eu não podia fazer anúncios direto pro meu link de afiliado, tá? E na verdade, você não pode fazer anúncios só se a página do produtor não está conforme as regras do Google, tá? Que enfim, era esse caso. Então, o que foi que eu fiz? Eu criei 2 tipos de anúncios, tá? Um anúncio que a pessoa pesquisava lá no Google, encontrava aquele mesmo artigo que eu estava anunciando antes, aí lia o artigo, clicava no link e aí a pessoa podia comprar ou não. E o outro tipo de anúncio foi justamente para o nome do produto, tá? E aí a pessoa pesquisava o nome do produto e tal. Daí lá no Google ela achava o meu anúncio, sendo que quando ela clicava, ela ia para o meu blog e lá tinha um artigo de review. E o que é um artigo de review? É um artigo falando do produto, como funciona, quem criou, se presta ou não presta, se é confiável ou não, simples assim. Então a pessoa, por exemplo, continuando aqui com o exemplo do código emagrecer de vez, ela pesquisava, código emagrecer de vez funciona, e aí aparecia lá meu anúncio, ela clicava, tinha o meu artigozinho lá de review, e aí eu explicava como funcionava o produto e tudo mais, e falava, ó, se quiser comprar, o link oficial tá aqui, a pessoa clicava, ia para a página de vendas, obviamente que era meu link de afiliado, e aí quando ela comprava, eu recebia a comissão. Porém, eu cometi alguns erros que, lembra, galera, isso foi em 2015, tá? Eu tava começando também. Mesmo cometendo esses erros, eu vendi bem pra caramba, fazia lá 6, 7, 8 mil reais por mês com essa estratégia. Depois eu expandi para vários outros produtos. Nossa, cara, eu ganhava 1.000 reais por mês lá como estagiário nessa época e tal. Depois tava ganhando 6, 7, 8 mil reais por mês, era dinheiro pra caramba. Isso me ajudou muito a alavancar o meu negócio aqui na internet. Mas enfim, eu cometi alguns erros que hoje eu consigo perceber isso claramente, porque eu tenho alunos, cara, que cometem esses mesmos erros e eu sempre falo para eles não cometer esses erros. E eu gravei um outro vídeo aqui no YouTube explicando quais são esses erros que você não pode cometer em momento algum para conseguir vender bem com o Google Ads usando essa mesma estratégia. Essa estratégia é boa demais. Então, se você quer aprender como escolher as palavras-chave certas que vão fazer você vender mais, é só clicar no link aqui na descrição para assistir esse vídeo. E também aqui na descrição eu deixei o link do meu curso grátis, que eu explico como é que eu faço para ganhar dinheiro na internet e como é que funciona toda a minha estrutura. Eu sou o Joba, eu vejo você no próximo vídeo e tchau! Câmera gravando, microfone gravando. Vamos lá. Opa, aqui é o Joba e neste vídeo daqui eu quero explicar para vocês.
Sim, foi já. Ah, eu tô muito estranho sem barba, me ajuda.